opção. Tinha nessa quarta-feira arroz com vegetais. Arroz da marca Grangeiro, tá? Arroz brasileiro. O que eu fiz foi feijão e nata, mas eu refoguei alho, coloquei um salsão e feijão. Eu esqueci de colocar feijão pra cozinhar. Foguinho de louro também, né, gente? Pra dar um tchan, um pouquinho d'água. Feijãozinho, ele rende pouco, ele é um pouquinho graúdo. Da marca Iberia. Aqui polenta, não coloquei queijo dessa vez. Essa polenta fubá da marca Goya. Aqui banana frita da terra. E eu fiz aqui um frango com quiabo sobre asa de frango. E também cozinhei um pé de porco, misturei no meio. Bem exótico. Quiabo, bastante quiabo. Foram 3 potinhos de quiabo. E salpiquei aqui salsinha e cebolinha, mas tem azeitona, tem pimentão, tem cebola, alho poró. Olha que delícia esse frango com quiabo. Com pé de porco. Ficou assim o nosso fogão. Que foi a panela que eu cozinhei o pé de porco, olha. Essa pra vocês, ó. Coloquei cebola, pimentão. E recapitulando, arroz com vegetais, feijão, bastante alho louro, polenta, banana da terra frita, frango com quiabo e pé de porco. Se você gostou desse vídeo, curte e compartilha com seus amigos. Se você não é inscrito no canal, se inscreve no canal. Beijos, tchau.